pobres de campo por sempre. Preciso deixar a máquina por enquanto. Olá. Uma forasteira. Que bem, o que você sugere que façamos? As terras nos rejeitam. Você veio a nós em tempos de privação. É uma honra estar em sua presença. Perdi a linha do pensamento. Imagine ter a energia de uma criança. Dizem que as tempestades são fortes. Tá tudo bem. Que o vento acompanhe. Seria necessário mais gente para fazer o trabalho. Você tinha que resultar depois? Então hoje a gente cuida das ervas daninhas e do replantio. Velha raiz. Apresentar uma forasteira ao coro. Eu espero que funcione. Vai dar certo, Zul. Você vai ver. Crescemos entre as folhas e as raízes. Vamos encontrar o certo. Não é um bom momento para gastar sua energia, crianças. Todas essas pessoas reunidas me lembram do coração da mãe nas terras sagradas dos Nora. Todo mundo se juntava para ouvir o que as matriarcas iam dizer. Sente falta de casa? Um pouco. Oi, então a cantoria ainda continua. Isso quer dizer que o coro ainda está em sessão? O povo canta para acalmar o coro, para ajudar a romper o impasse. Não seria necessário com o coro em harmonia. Não vou ter que responder cantando, né? Claro que não. A cantoria vai cessar quando nos apresentarmos. Está pronta? Tá bom, vamos falar com eles. Fale. A caverna sagrada. Preciso de algo que está lá dentro. Se eu conseguir, isso Zon vai... e o Nora levaram aos ventos a sua história e as suas intenções. Não há nenhum espírito na caverna, além de Fá, a deusa raiz, que entrou lá e nunca mais voltou. O poder das deusas raiz mingou. Nosso canto diminuiu. Essas fantasias não vão nos ajudar. Nada ajudará. Enfraquecemos, morremos. E então viramos solo fértil para a nova vida. Eis a ordem natural. Sim. Espera. Vocês vão ficar de braços cruzados? Até virar comida de verme? É sério? Disse a forasteira, sem conhecer nossas crenças. Por favor, lembrem-se que ela trouxe paz à Ré. Ouçam ela. Já demos ouvidos às suas ousadias antes, Zo. Devo lembrar que foi você quem clamou por uma guerra imprudente contra os Karja. Pelo menos ela está tentando ajudar. Como? Por permitir que você quebre tradições? Devemos mudar os costumes para servir todo forasteiro imprudente que pise em Sonora? Não. Vocês precisam mudar porque suas próprias terras estão matando vocês. Ficamos parados, olhando as deusas raiz definharem. Querem esse mesmo destino para os nossos vizinhos? Nossas crianças?
E esta forasteira pode nos salvar sozinha? Que tolice. Uma só semente pouco importa num infinito ciclo da vida e da morte. Um alarme. O som tá vindo das montanhas. Isso tá vindo do portão? Um alarme! As máquinas devem ter rompido o cordão. Então a gente tem que ir pra lá. E como fica o coro? Se o cordão foi rompido, não nos resta nada que nos impeça de entrar na caverna. Agora as permissões. Não importa. Então vamos lá. Por aqui. É só sair da Avon. Tá tendo uma luta nos campos. Essas máquinas não são. Já vi máquinas como essas. Como é que você faz isso? Eles devem ter vindo do portão. Os outros vão ter feito a mão. Nós temos que. Será que ele tá doendo? Se eu estiver aqui, sim. Mais máquina. Essas máquinas são mais fortes e letais do que o normal. Essa caverna não tem apenas a Minerva e uma deusa raiz desaparecida. Essa trilha é o caminho das deusas raízes. Vai nos levar até o cordão. Vou levar um pouco. Mais máquinas!
A gente cuida deles, Eloy. Você comanda. Levanta! A gente cuida deles, Eloy. Você comanda. Eloy, precisa da minha ajuda. A gente cuida deles, Eloy. Você comanda.
chegarmos ao cordão. Eu vou logo atrás. Máquinas por toda parte. Estamos honrados em conhecer uma caçadora. Vou guardar na bolsa. Estamos quase lá. Tantas máquinas invadiram. O que aconteceu com os defensores do cordão? É melhor a gente se preparar. O que restou dele? Tantos mortos. Vamos dar nosso adeus quando for a hora certa. Por enquanto, vamos em frente. Rumo à caverna.